Ventilador da marca Malloy com barulho. E percebe-se aqui, dá para escutar que é o embuchamento. O embuchamento dele não está deixando que o eixo rode como é para rodar, como é para ele girar. Ao girar aqui, ó, com a mão a gente percebe o barulho que ele estava apresentando. Então aqui tem que trocar o embuchamento.